7 pessoas mortas, entre elas 5 mulheres e dos homens que aparentemente se encontravam em uma fiesta, foram localizadas no interior de um domicílio em La Colonia Francisco I Madero, ao município de Tlaquepaque, Jalisco. De acordo com os primeiros reportes, vários sujeitos entraram ao interior de la finca onde as pessoas celebravam uma fiesta, posteriormente traziam pair em la casa. El comando disparó em contra de los habitantes. Visita no extra secção especial de UNO TV Elecciones 2018, segundo reportes de la Policía Municipal. Todas as pessoas que estavam dentro do domicílio morreram. Ademais, informaram que os agressores legaram em uma caminhoneta negra y levavam chalecos balísticos, passamontanas y armas largas. Várias patrulhas de la Policía Municipal y Força Única implementaram um operativo de buscada por la Avenida 8 de julho. Mas notícias em MSN, estas são as características de La Fuente Radioactiva @denal.